É, Gugu, você pode agradecer muito a Deus, tanta gente que sonha em ter uma cadeira de roda. Você, graças a Deus, tem essa motinha. Parece tão gostoso, vai falar. Nem inventa, só o Gugu que vai andar. Senão agora mesmo o Donato quer dar uma voltinha. Muito legal. Vai me atropelar, não. Menina mandou revelar a foto. Mandou? E eu não mandei. Vou lá mandar revelar as Você viu? minhas. Eu tô sabendo funcionar, ó. Tá claro, ficou meu filho. boa. Olha como é que o Alessandro tirou do Quanto teto que é? dele aqui. R$ 1. Oitocentos pra ir lá pro fundo. Ah, vou lá mandar revelar as minhas. Você tirou? Você tirou, tirou da sua mãe, você não tirou não, né? Não. Ela que tirou uma da sua mãe e seu pai com ela. Ficou melhor de todas. Ué, mas na máquina dela, fala pra passar pra mim por e-mail. Ela mandou e-mail. revelar uma. Legal, hein? Só fica uma rampinha ali. Aquela rampa tá muito assim, ó, aonde Donato. aqui? É. Aí vai cair pra trás nela. É, mãe, que vai revelar. Lá na escola tem lugar de entrar? Tem pelo portão do fundo. Ah, tá. Não? Ué, mas tem mas guarda que ir, lá né? na Holanda. Tem. Gugu, peraí, para com o papai rachar o botão. Vamos lá, arta,